a tristeza. Que tarde tristeza. Você veio hoje me ver. Já estava ficando até meio triste de estar tanto tempo longe de você. Se chegue tristeza, se sente comigo. Aqui, nesta mesa de bar, beba do meu copo, me dê o seu ombro, que é para eu chorar, chorar de tristeza. Tristeza de amar. Bom dia, tristeza. Tenho pena daqueles que se abaixam até o chão, enganando a si mesmo por dinheiro ou posição. Nunca tomei parte desse enorme batalhão, porque sei que além de flores, nada mais vai no caixão. Eu sou assim. Quem quiser gostar de mim, eu sou assim, eu sou assim. Quem quiser gostar de mim, eu sou assim. Considerada, respeitada por muitos, da velha guarda aqui de São Paulo, a cantora Dona Iná. Me envenena, mas tudo amém.
noite a todos. Obrigado. Você sabe o Recife?